Vamos anotar, gente, os ingredientes? Olha, vai por mim. Faça desse jeito. Ó, tem até um creme inglês maravilhoso. Oba! Que a gente faz com chantilly, um negócio horroroso. Olha, a gente vai usar 5 gemas, 5 colheres de sopa de açúcar, 100 ml de leite, 1 colher de sopa de licor e 300 gramas de mascarpone. Pro chantilly, 500 ml de creme de leite fresco e 1 colher de sopa de açúcar. Para finalizar, 1 caixa de biscoito champanhe, 200 ml de café, 1 colher de sopa de licor de limão, que delícia, e cacau em pó a gosto. Nossa, ficou muito bom, hein? Tá legal, né? Não, legal é pouco. Por onde a gente começa? Vamos começar pelo creme inglês, né? Uhum. Então a gente vem aqui com as gemas. Tá. Que já coloca aqui no bolzinho. Esse creme inglês junto com o chantilly muda totalmente o sabor. Completamente. Não, e outra, você vai provar só esse creme que sobrou esse que você tá comendo. Maravilhoso. Pô, serve como recheio para um monte de coisa. Nossa, serve mesmo. Muito bom. Você coloca, imagina, você põe numa manga, o que você consegue fazer com isso daí? Nossa, e ele fica firme, mas ao mesmo tempo, airado. Airado. Fofo. Fofo. Nossa, é muito bom. E dura, hein? Ó, se colocou aqui, coloquei açúcar, as gemas e o açúcar. Tá. Então eu vou dar uma batidinha aqui com o fouet, só para dar uma derretida no açúcar. Tá. Até que eu não sinta mais os pedacinhos Exato. De açúcar, né? Vamos já colocar aqui a panelinha com leite. Ah, você vai aquecer o leite para depois leite. Colocar pra aqui colocar as aí. Gemas. Uhum. Tá. Agora eu preciso de ajuda. Você deixa aqui. Ferver ou não? Dá uma fervidinha de leve. Tá. E eu já coloco para temperar, porque o que acontece? Eu quero pasteurizar isso daqui, né? Fazer o creme inglês. É, mas eu não posso ultrapassar 65 graus. Senão eu cozinho o ovo. E aí vira um omelete de leite. Exatamente. Um omelete todo quebrado. Estraga. É. Desconstruído. Então, aqui o negócio já vai. Começar ele fervendo, eu já jogo aqui dentro. Aí você pega o leite e coloca aqui nessa mistura e não Exato. Para de bater. Não, daí eu pego... Ah. Bom, faz de conta que já... Já tava quase quentinho. É, já tava quase quentinho, que isso aqui é rápido demais, né? Esse fogão então, é. Ó lá. Já temperou. Tá. Né? Eu já volto aqui dentro. Pra panela. Né? Daí aqui é só ele chegar no ponto do creme inglês. Aí que vou... é isso aqui. Ah, desse vou jeito. Mexendo até esse Olha ponto. Deixa eu pegar assim. Aqui, ó. Olha que lindo, gente. Quer ver? Nossa, que bacana. Deixa eu mexer ele bem. Peraí, ó. Vai ficar mexer jeito. Bem, porque ficou paradinho. Uhum. E aí ele muda um pouquinho a estrutura dele. Olha isso. E é rapidinho isso daí. Olha que delícia. Isso aí é, ó, 3 minutos. Você tem que tomar cuidado. Não pode parar de mexer, não né? Não pode parar de mexer. Tá. Que é muito rápido. 10 segundinhos já passa. Já tá no pontinho. Tá. Então, isso aqui é no máximo 2 minutos. Ficar mexendo sem parar. Exato. Tá. Feito isso, Feito qual isso, a sequência? Daí a gente vem... Se mistura com mascarpone. Mas aí isso aqui tem que estar frio? É. Não precisa estar frio. Morninho? Morninho. Se eu Morninho não tiver já vai... capacidade financeira nesse momento para o mascarpone, posso usar o creme X? Não. Não? Não. Posso usar o quê? Quer ver? Vou até falar. Ó. Prova, Kátia. Uma pontinha disso aqui. É, eu sei, é diferente. Uma pontinha. Parece com creme X? De jeito nenhum. Você sente o Ele quê? Me acha creme de leite. É creme de leite. Creme de leite. É. Então, o que eu falaria para você? Nata. Ah, nata. Verdade, o sabor é parecido de nata. Não é? Nunca pensei em fazer com nata. Não é interessante daí? Muito legal. Usa nata ao invés nata. Do mascarpone. Daí a gente Muito vem, legal. Coloca... O nosso creme inglês. Nosso creme inglês. É muito bom esse creme, pelo amor de muito. Deus. Gostoso, né? É o mesmo que o Celso usa no sagu dele, será? Não. Aquele sagu de não, creme, aquele não? é creme não. de confeiteiro. Ah, é? É? É outra coisa. Isso aqui é... Isso é muito bom. Muito. Ah, inclusive... É uma base para N coisas, né? Muito. Se você pode fazer aqui, com esse aqui, um zabaione. Você põe um marsala, virou um zabaione. Fica bom, hein? E é, nossa, é fantástico. Nossa senhora. Eu adoro. Zabaione. Zabaione, quem é esse rapaz? É músico? Qual banda que é o zabaione? Não lembro. É forró? Viu que é comida? O que coloca aqui o... É,
um... Depois o licor. Aí eu coloco jogo, o licor. Eu já jogo aqui. O mascarpone. O mascarpone. E misturo. Tá. Precisa de fouet? Fouet. Ou não? Eu trouxe aqui. Ah, tem aí, senão eu já tava olhando pra ver onde tinha, eu já pegava, tinha um baldinho ali, eu já te dava. Ah. E aí mexe. Mexe. Quer que eu mexa pra você bacana. Quando você faz outra parte? É, aqui eu vou pegar o... Ah, você vai usar? A pana montada, que já tá na geladeira. Uhum. E a gente vai fazer o chantilly, né? Quer dizer, não é chantilly, é pana montada, como eu falei, isso. Maravilha. Fazendo a Kátia é demais. Ah, é mesmo, eu não quero puxar o saco, estou não. Estou de sua auxiliar. Um pouco distante, mas presente. A Kátia... é. Ó, aí bateu já o creme de leite em formato de chantilly, exato. Né? Exato. Que é aquele esquema, aquele da outra receita. O chantilly é com 3 colheres de açúcar. Você pôs com uma para não ficar muito doce. Uma só para não ficar... A pana montada é sem nada, né? É. Então aqui, olha lá que legal. Que bonito que ficou isso aqui. Que a ideia é essa daí. É só a gente diluir. A gente põe para cá. Por isso que dá a leveza do chantilly, mas tem esse creme inglês maravilhoso. Junto com o mascarpone, que você pode usar a nata. Tem gente que faz essa montagem só com o chantilly e com café solúvel. Gente, fica péssimo. É, o... Bom, chama de mousse de café, mas não chama de chantilly. O original, lá na Itália, eles fazem a gemada, né? A gema com açúcar e depois põe a clara em neve. É que a gente não... Certo. Não usa mais clara em neve. Só o que acontece... Você tem salmonela e você tem um shelf life meio baixo nisso daí. Aqui, o ovo tá pasteurizado. Então, por isso que é muito bom. Tem que ser pasteurizado. Vai usar clara? Usa clara pasteurizada. Exato. Mas se a gente não fala isso, as pessoas pegam um ovo, quebram e aí você pode ter problema sério. E desse jeito ele dura... Dura muito, né? É porque o chantilly... Lembra que eu trouxe pra você da outra vez? Nossa senhora, nem me fale. Eu comi ontem. Comi ontem? É ainda. Sem congelar. E você vê? Mas tem que ser com bons produtos. Bons produtos. Sem dúvida. Ah, oi, Kátia. Claro, muitas dúvidas. Opa, manda primeiro, ver. Se você quer outro potinho, que o seu já acabou. Eu quero de molhando daqui a pouco, meu, claro, já comi claro, tudinho. Comeu tudo. Mas sabe o que o pessoal tá perguntando muito? Por exemplo, a Raquel, que não é a nossa querida Raquel, que fez aniversário ontem, ela queria saber se pode dar uma variadinha de frutas nesse tiramisu. Que ela quer botar, será que dá certo? Nós vamos fazer com morango daqui a pouco. Além do morango, mais frutas? A Kátia vai me falar. Ah, tô esperando ela me falar. Eu vou provar. Eu vou provar. Ó, Kátia. Ó, agora nesse ponto eu parto pra montagem? Sim. Ah, que prático, prova, né? Prova sim. Deixa eu ver. Pegar uma colher. Ah, ainda bem que eu tenho um monte de colherzinha aqui. Ah, que gostoso. Deixa eu ver. Isso aqui parece até uma bomba, uma eclair. É isso. Pelo amor de Deus. Tem um lugar que eles fazem com massa folhada, pegam um quadrado, aí você pega das pontas, né? E dobra. Vira um trizinho. Dobra, põe no forno. Aí na hora que abre, com a manga, você Nossa, coloca isso aqui dentro. Isso aí vai ficar maravilhoso. Muito melhor do que aquele creme de confeiteiro pesado. Não tem comparação. Não tem igual. Isso e, é ó, muito bom. Sabe quanto custa isso aqui? Não. Cada porção daquela lá? Quanto? R$2,50. Mesmo fazer? Usando mascarpone? Com mascarpone. Prova isso aqui. Deixa eu provar. E quanto Nossa. É que é pra vender, gente? Tá pegando dinheiro. E eu gente, comprei, é um produto super eu comprei superior. No supermercado. Então, porque como... Porque estão fazendo mascarpone aqui no Brasil. Ah, não sabia não. Sai R$22, R$23. No Brasil. É que antigamente era tão caro, né? Uns R$90, R$100, exato. Mascarpone. Não, então. Olha, sai R$2, não sai nem R$3 você, cada não. um. Não, e se você usar a nata, vai para R$1,75. Nossa, não é dá isso. Dá para vender. Mas dá para investir no mascarpone, para vender bem. Dá. Olha que delícia. Uma delícia. E é um biscoito champanhe bom. Ah, não, é. Tá tudo do bom. Tudo do bom e do melhor. Tudo do bom e do melhor. Olha, vamos montar. Aí vamos montar o nosso tiramisu. Posso fazer nos potinhos? Ah, eu vou até fazer o seguinte, vou pedir pro Neco, faz sozinho pra mim. É... Aí o que atrás você? Eu tô sem falar pra não ficar falando isso. Vamos. Tampa pra mim, por favor, que essas aqui são descartáveis. Manda, por favor, pra Regina, pra Raquel e pro Collor do comercial. É bom colocar o cacau. Só tem o cacauzinho, por favor, tá, Neco? Obrigada. Nossa, é muito bom isso. Agora aqui o café é forte? É café bem forte ou não? Esse é. A cara dele é louca. Ele tá magrinho, já tá com uma carinha de danadinho, tá? É que a gente tem que vibrar com o que a gente faz, ele gente. Faz quem não tão... vibra tá na profissão errada. É. Não é? Não, sente o cheiro. Olha lá. Nossa, que é que eu tenho a máquina, né, em casa, então aperto o botão. E você moe o café na hora, moe né? O café, outra coisa, eu... né? Eu, aqui eu coloquei umas 20 xícaras.
porque está bem concentrado, bem mas concentrado. O aroma do... É engraçado como o grão torrado, se a gente pudesse torrar e moer na hora, nossa senhora, é outra coisa, né? É muito diferente. Não, eu, infelizmente, quando você pega o pó, é bem diferente o sabor. Ele já perdeu muito, né? Só de um colherzinho. Onde ali, é que... Eu sempre gaveta. Me perco. Aí. Isso. Aqui. Aí. Agora vamos colocando... Então, eu gosto de fazer assim. Vou colocar aqui. Ó. O fundinho. Olha que bacana olha essa aqui, textura. Como fica firme. Nada de gelatina, nem põe gelatina nesse não, negócio, pelo hein, amor gente. De Deus. Ai, nós fizemos delícia, agora. Manda né? pra nós. Muita calma nessa hora, a hora que acabar. Ó. O programa, não? É. Aí eu venho aqui, ó. Você cortou a bolacha de champanhe na metade. É, cortei aqui na metade que por causa dessa embalagem. Isso aqui vende em tudo quanto é loja sim, de embalagem. É baratinho. Eu venho aqui, ó, rapidinho. Umedeço. A bolacha. Opa, pingou. E ponho do lado. É, eu já cortei pra ficar mais fácil. Sim. É, ó. Olha que delícia. E só esse pouquinho de café já dá um sabor tão bom, mas tem nossa, que ser bem forte. Tem que. Agora que nem, tem gente que não gosta de café, que é o caso da minha esposa, a Cris. E a Cris gosta com o quê? Então, ok. Aí você fez o de morango. Ela não gosta de café? Não toma café primeira de pessoa, jeito. Ah, não. Não, mas tem muita gente. Muita gente que não toma de jeito nenhum. Mas o Alex não toma café, mas o que tem café você come. Como pouco. Mas esse tiramisu tá muito gostoso, vale tá a pena. Tá muito bom, mas é que não tem muito, muito não é forte, ó, é equilibrado o sabor. Daí a gente vem. Com mais desse creme. Depois... Mas olha que textura linda esse creme. Não, ele é maravilhoso. Ó. Isso é dos deuses. E como tá assim, tem bastante gordura, você pode congelar também. Também fica bom, né? Fica tampa direitinho e congela. É? Aí depois, na hora de servir, você coloca... Joga o cacau. O cacau por cima. Vamos fazer o de morango? Vamos fazer o de morango. Como você faz o tiramisu de morango? Ó. Tipo, pulou. Vamos lá. Ai, que delícia. Esse caldo de morango é muito fácil. Eu peguei água, açúcar... Morango, coloquei na panela. Deixei só ferver um pouco pra dissoltar a água, né? Liquidificador e bati. Só isso? Só. Não precisa deixar nenhum ponto nada. De geleia, nada disso? Não, olha aqui. Ai, menino, que delícia. Olha que bacana. Morango. Nossa senhora. Você não provou ainda de morango. Hein? Não, mas vou provar aí, ó. Esse fresquinho, acabou esse de sair. Você já tá fazendo, é o que eu já vou pegar, menino. Olá. Eu tô de olho numa... pega uma colherzinha pequenininha pra claro, mim, claro, Cátia, pra mim é um prazer estar aqui te ajudando. Imagina. Sabe o que eu falei que eu vou dar uma planta pra ele? Ai, maravilhoso. Ah, vai ser sim. A Catinha, que eu vou botar lá na minha sala. Ele vai pôr o nome da planta de Catinha. Catinha, que horror. Aí lembra a Catinga, é ruim. Que horror, tipo, não oh, não faz isso. Me ajuda a não te ajudar, faz né? Isso, Ó. Olha a delícia, gente. E nesse de morango você joga, coloca cacau também, não? Não. Não, né? Não, eu acho que não deve acho ficar que não legal. Combina, também, né? Eu acho que também não. Acho. Então, ó, acho legal de colocar aqui uns moranguinhos. Oh, que coisa fofa. Né? Olha que legal. Eu posso colocar, o que, que você acha? Um pouquinho que? De. Ah, pode pôr, pode que pôr. Que ó. Nossa. Não é interessante? Interessante? Bota interessante nisso. Quer o de morango? Pega aquele lá pra você. Vou aceitar, não vai. Ah, eu vou pegar esse aqui, obrigada. Esse ainda tá um pouco crocante a bolachinha, mas vai ficar legal. Ah, menino, mas eu gosto dela crocante me deu, também. Tá, peraí, deixa eu pegar um pedacinho pra abrir um buraquinho. Tipo, bota uma caldinha aqui também, você queria abusar? Já que tá aqui no programa hoje. Alegria ter você aqui com ai, que delícia! Ai, você falou da bolacha crocantezinha, mas você sabe que eu gosto? Você gosta? Ah, legal. Vou até fazer uma coisa com ela, quer ver? Alquinho gel. Aham, vixe. Vou pegar com a mão? Deve estar ótimo isso. Nossa, interessante, combina, né? Você pode fazer com várias frutas. Pode pegar congelada. Pode fazer com framboesa. Sim. Pode fazer com jaca, que o Robson adora jaca e pode. Menino, maravilhoso. Ficar interessante, hein? Ó, outra sugestão boa. Faz o tiramisu pra vender. Uhum. O clássico, depois faz o de morango. É muito bom. Só como é uma fruta fresca, cozinhou pouco, a durabilidade é um pouco menor, né? Nem tanto, não? Né? Nem tanto. É, não dura uma semana na geladeira? Acho que dá, porque eu dei uma cozinhada, né, e bati. Nossa, tá com açúcar, bom. O açúcar ele é um conservante, né? Mas ele tá com gosto bem fresquinho, tá muito gostoso. Gostei demais. Dá pra congelar também? Dá pra congelar, isso. Ah, que ótimo, arrasou. Muito